Deu certo, Brasil?
Então foi o seguinte. Entra, nossa, como é que você sabe? Como é que vai entrar? Entra no meio assim. Você vem cá, como é que ei, menino, o que é isso? Vamos dar, você quer na roda? Dá pra você ficar na roda, não. Pra ela. Deu certo agora? Deu certo, gente? Pra ela, tudo que deu certo. Já deu certo, já? Não deu. Não quer estar no meio, ó. Fica no seu lugar. Encosta aí. Encostou? Agora quem está no meio levanta. Quem está lá na frente levanta. Isso. Agora vai encostar. Pode levantar. Vou jogar um braço no cara do seu. Uma pessoa. Vai, vai para baixo. Olha que lindo, Brasil. Não, fica para ela de lá. Não fica para ela não. Agora quem está. Quem está do lado, nas leiras, coloca a mãozinha aqui no meio na sua outra pessoa. Tá sentindo? Entendeu? Vai lá, se tá com o garoto. Vai no cabelo. Menino. Ô, menino. Vamos jogar no meu papai, menina. Tá no fim da água? Vai continuar o vídeo. Tá continuando. É as crianças que vêm aí, esses? Tem uma noção. Tem uma área. Ok? Agora vocês, peraí, uma de cada vez. Uma de cada vez. Isso. Você deita, vou largar a mão, estica a perna. Isso. Está relaxada? Você agora deita, relaxa. Baixa a cabeça. Isso. Deita também, deita. Não vai esperar a mão atrapalhar. Deita outra. Não entra, deita. Baixa a cabeça. Não vai cair, baixa a cabeça, não. Não. Você não vai cair, se não a mãozinha dela, não vai cair. Deitou? Vai. Não é a trinta não, gente. É a trinta não, ó. Você tem que estar correndo em ela. Pode entender. Não, você pode entrar. Eu pedi para entrar, pessoal. É que dá tempo.
Ok, puxa a cavanha pra frente, pra frente, puxa pra frente, pra frente, pra frente, pra frente, pra levantar. Isso. Agora vem pra cá, como tá aqui, ó, pra cá. Só olha pra aqui, ó, o sorriso que eu tenho pra colocar no, nas redes sociais. Estou sem reação mortal. Eu falei que o fundo preto aqui do lado do meu vídeo para mim. Vamos ver a levantada agora, pessoal. Essa foto ela não pode estar pegando pelo Facebook, né? E quem é que não foi clicado pelo máximo, vai ser clicado e vai ficar da hora de foto. Agora eu quero um brinde. Eu quero que você come duas,